Power Rangers! Oi, essa câmera aí, meu. Vou filmar o churrasco, meu camarada. Ih, porra! Ô, André, essa aqui é a Fê, cara. Minha amiga lá de Porto. Olha só. É um lance que aconteceu comigo e com o Rogério do VJ. Você tá ligado? Caçapava é um grande centro de atração extraterrestre. Ah, é? O pé tá escorregando. Olha aí, ó. Vai cair, guri. Que loucura isso? Marcelo! Um talho! Um talho do Dico! Isso, porra! É isso, velho. Que aquilo... Corre, André! Corre!